Olá pessoal, como estão? Meu nome é Bruno Mocaburu, sou analista técnica aqui da Guide e quero passar alguns vídeos sobre as informações das operações estruturadas que a gente tem para essa primeira semana de janeiro. E aproveitando para desejar um ótimo ano, né? Que 2024 seja repleto de boas realizações. Vamos lá. Uh, essa estrutura a gente chama de Colono. Em que a gente busca alguns papéis que possivelmente são em topo histórico ou a, apresentando alguma região de resistência. Ainda tem o um potencial de subida, porém com uma menor volatilidade. E nesse caso, a gente selecionou três papéis. O primeiro papel selecionado é B3SA3, a gente vê que o papel já está bem próximo dessa resistência dos R$15,31, então está trabalhando aqui, possivelmente uma dificuldade, mas ainda tem uma possibilidade sim é, de, de subida. Uh, nesse caso também a gente tem. Que se encontra muito bem nesse tipo de operação é BEPAC ou Banco BTG. O papel já está num topo histórico, então a gente acredita também numa volatilidade menor. E o terceiro papel selecionado é Petrobras, também a mesma situação, já se encontra num topo histórico e que é, a gente acredita que vai ter uma menor volatilidade. Por enquanto é isso, espero ter ajudado.